das Romarias e das Marias sempre vai lá. Vai. Sai em português e depois tem aqui algumas pessoas que só falam inglês, só eu vou falar nas duas línguas. Primeiro de tudo eu quero agradecer a presença de vós todos. E espero que estejam a gostar deste momento. Eu penso que está tudo muito agradável. Espero que estejam a gostar da companhia, de verem caras novas e verem velhos amigos. Desta forma, a gente está a oficializar o novo escritório da SATA aqui na Califórnia, mais precisamente em Trelove. Penso que foi uma grande mudança, penso que foi excelente. E espero que todos estejam contentes e vocês como comunicação social, líderes comunitários, espero que passem essa palavra e espero que as pessoas também estejam a transmitir o mesmo sentimento que nós estamos a ter. So, I welcome everybody. Thank you for being here. This is the official opening of the SATA Azores Airlines office in Turlock, the heart of California. We are closer to all the Portuguese community here. The location could not be better. Thank you for all of you being here. I do appreciate this shows that SATA is open to everybody and everybody is welcome. Thank you for being here. And now I want to call the mayor of Turlock, Amy. Please, a few words. Thank you. Thank you. Good morning, everyone. Good morning. Good morning. Thank you for letting me be here and experiencing this. And I must tell you that our community is a huge community of different diverse groups, but there is a huge Portuguese population here. And so this is an easy thing to do. Our last police chief's wife is Portuguese, and they're going and they're looking at buying a house, I don't know where, in Portugal with the family. So it's just funny that I'm always around someone who is Portuguese. I have some on my planning commission, and the past mayors, I think every one of them except for me, has probably been. So I'm honored. Give it to me. But we're just happy you guys chose here, because this is like the perfect synergism to have you here, and that all the community, even around here with Merced and Hillmore kind of area, there's so much right here for you guys to just glean and make it work and get people over there and enjoying themselves, and staying here and spend a little money too wouldn't hurt us. But I appreciate you guys coming, and I appreciate the opportunity to speak, and if there's anything I can ever do, please let me know. I'm super happy that there's a Milton in the house. My husband's name is Milton, so I like him. He's good. Anyway, thank you so much for the opportunity, and please let me know if Turlock can help you in any way. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Milton Torres. We're just going to pass a short movie, just for you to see. It's in Portuguese, but with English subtitles. And after the movie, we have here from the headquarters, Milton Torres. It is our sales office coordinator and coordinator of the direct sales as well. He will give a few words and explain a couple of things for you as well. So thank you again, and let's see a movie. Agora muito bem. Agora movie. Feche os olhos. Inspire. Expire. Agora, imagine o lugar mais belo do mundo. Nós acreditamos que é a nossa casa. Nove ilhas nascidas no mar imenso pela força do fogo e moldadas pela habilidade única da natureza. Ilhas que inspiram lendas sobre antigas e misteriosas civilizações, as mais belas histórias de amor e contos que exaltam a coragem e a devoção do nosso povo. Olá,
povo genuíno e hospitaleiro como nenhum outro. Há décadas que temos o orgulho de sobrevoar este paraíso natural. Luminoso no verão, acolhedor e misterioso no inverno e deslumbrante todos os dias do ano. Hoje continuamos a deslumbrar-nos com a magia que nos envolve, com as nossas florestas que nos transportam para um mundo onde a natureza toma conta dos nossos sentidos, oferecendo-nos um ar puro e envolvendo-nos num sentimento único de paz e tranquilidade. É esta natureza, generosa e pura, que nos inspira a cada dia a ser uma porta de entrada digna deste nosso destino de sonho. E, por falar em sonho, o nosso é continuar a fazer o que fazemos melhor. Transportar-vos para lugares mágicos. Thank you, everybody, to be here. This is a pleasure for me. I've been in California, I think it was 5 years ago, in San Jose. And here we are opening a store in Turlock. Thank you, Mayor, for your words. It's a pleasure. What's happening in these few years? I would say a few months. In 2022, Zeto went to San Miguel and say, Milton, and with our direct sales, we need to change our location. I think we should be more close to our community. And I have some suggestions that we should analyze and see what is the best for the company. And 5 months later, here we are, all together, with some travel agencies, with Discover the World too, with the mayor, and lots of Zeto's friends here. This is possible not because SATA say yes. It was possible because a lot of work of Zeto and more and to his friends, because Zeto knows lots of people here. He's it's a welcome. I can see everybody likes Zeto. So thank you, Zeto, and thank you all of you for giving us this possibility to be here. So, in this morning, I was talking with Zeto and trying to know a little bit of the history of from SATA or from the connections from California to U.S. What we know, and Mr. Here he is, the man who create or see all this evolution. More than 40 years, we are making the connection. Have the connections from California to Azores, not SATA. SATA starts later, I think 2004, when we start with our Airbus A310s, and before, and it's almost 4 years we are making these connections. And here we are, year after year, with more flights. 2023, we have 15 rotations, that means 30 flights, more 4 flights than 2022, with the aircraft A330, I'm sorry, from Plus Ultra. Why we make these agreements with another companies? We have our beautiful aircrafts, but it's not possible to them make this direct flight. So we have to stop always, or in Toronto, or in another place, and it's not comfortable for our passengers to make this. And with this aircraft A330, we can transport 299 passengers, more 100 passengers of our aircrafts. And we need this increase of passengers because it's an operation that's going to start in June 13 and finish in September 21st. In this year, with this aircraft and with this more rotations, we will have more 1,900 seats available for
these connections. At the total, we are talking about 8,972 seats, passengers transportation in both sides. More 1,600 than last year. So the good news for SATA is that at the moment we have booked and reserved more passengers that we transported last year. And we didn't start the operation yet. So everybody, it's congratulations for our travel agencies, to Zeta, to our online travel agencies, for DTD, Discover the World, to help us to sell all these flights. It's a great pleasure to work with everybody, and almost 70% of our flights are full. That's very nice. Everybody used to ask, "Oh, next year, what's going to happen?" We will still operating to California. We are doing since almost at 4 years ago. We just stopped in the COVID. So I'm not the CEO, but I for sure that will keep going. The community, its answer good. Our flights are with a load factor very well. So I think so we will going, and that's why we are here today. So these videos you saw, it's our islands. But we have more. We operate to Europe, Frankfurt, Paris, Barcelona. Now we have a new route, Bilbao. All the flights in the islands. We are two companies. We are SATA Aerosource, is a small company that fly inside the islands. And we have the Azores Airlines that make the mainland flights and the international flights. We're still flying to Toronto, Montreal in the summer, Oakland, Boston. This is this part of the globe. So, Zeto, thank you very much for your work. Everybody, thank you for your presence. I hope you enjoy, and let's see if in April we will be here again. Thank you. Dona Olga, onde está? Venha cá, faz favor. Dona Olga estava a dizer há pouco, Olga was an employee from SATA. I can say the retired now, né? Yes. Yeah, in December. Deserves it. Deserves it. Work with his 5 years? Gonna be 6 years. Almost 6 years. So, in name of SATA, thank you for all your support. This is a our magical plane. Oh, thank you. Thank you for everything you do for us. Thank you. So Bernie, pode vir aqui, se faz favor. If anything exists in California, it's thanks to this man. He did whatever happens here, whatever the Portuguese community has here, it's thanks to this man. This man built built a connection and built what we have today. That is the pleasure and the we are so lucky that we have a flight that takes us home. And this was the man that did it. I ask you a big applause to this. Well, we will continue. Please eat, drink, and we will be here for everybody. And thank you for coming again. And I hope to see you on the near future inside a SATA airplane. Thank you. Thank you.
Ora bem, nós estamos na cidade de Otterlock, onde foi inaugurado hoje, precisamente, o novo escritório da SATA, uma mudança de São José para Otterlock, aqui centro-norte do Vale de São Joaquim. Milton é o homem forte das vendas de todas as agências de viagem e da própria SATA, espalhadas por diversos países, não é verdade? Muito bom dia, obrigado por essa oportunidade. Eu sou o coordenador das vendas diretas da SATA e significa que eu coordeno as nossas lojas, as lojas físicas, que nós temos espalhado não só pelos Açores, por Portugal continental e também aqui no, na América do Norte, que são 24 lojas que a companhia tem neste momento. Muito bem, diga-me uma coisa, uma determinada polémica que tem exercido, e já sabe a pergunta, precisamente, o preço elevado que estamos a pagar por uma viagem da SATA de ida e volta, só ida ou só volta, isto justifica-se perante a vossa companhia? É uma pergunta que eu já sabia que iam fazer e é legítima. Nós fizemos uma mudança de política de distribuição de tarifas, que chama-se as Branded Fares. Nós, na prática, o que fizemos foi acompanhar o que o mercado já o faz e as outras companhias. Associado a isso, nós vivemos até nas nossas casas um aumento brutal do que existe, do nosso consumo, e também as companhias aéreas foram gravemente afetadas por causa do combustível. E também em causa está a lei da oferta e da procura. O que neste momento estamos a fazer são acompanhar a lei da oferta e procura, e estamos a acompanhar o preço da concorrência que está neste momento. É facto que há uma alteração superior e aumentou, é efetivo, é verdade, mas se calhar eu diria que era algo que temos que fazer para ser uma rota sustentável. Eu conheço uma família que estava programada aos Açores, 13 pessoas, 12 adultos e uma criança. Precisamente, quando apareceu 2.000 e tal dólares, e depois quando souberam que para alugar um carro que ia custar 100 dólares por dia, tudo isso, desistiram. E acho que é uma pena quando os nossos filhos e netos desistem, porque depois vão à República Dominicana, por um resort, ao México, por 40% daquele dinheiro e está tudo pago. Eu penso que, e a nós como comunidade, pensamos que estamos a pagar os prejuízos de uma má administração que tem sido feita dentro da SATA ao longo destes anos. Estamos errados como imigrantes? Eu não sei se estão errados ou não. O que eu posso dizer é que nós não podemos comparar os Açores com a República Dominicana. Os Açores são um paraíso no meio do Atlântico. Nós estamos a falar num tipo de turismo diferente, uma visita à família diferente, e estamos a falar de uma companhia diferente. Uma companhia que não atua em regime de low cost e privilegia o atendimento e as condições a bordo dos nossos aviões. É facto que os valores estão um pouco elevados, mas posso lhe dizer que se for procurar em outras companhias, ainda eu vim de Boston para São Francisco, uma viagem de one way está a rondar os 900 euros. Portanto, eu não acredito neste momento que estamos acima da concorrência. E mais, se que permite-me só terminar, essa família que estava a dizer, quando tiver a experiência de visitar os Açores, e se calhar até vai pagar um pouco mais, porque é um pouco mais caro do que ir a esses destinos exóticos que estávamos a falar, não se vão arrepender da qualidade do nosso serviço. Eu creio que esta família, segundo eu entendo, só as crianças é que não, os miúdos é que não querem. Eles conhecem e gostam de ir ver a família e ver as suas joaninas, por exemplo. Nesta família há duas professoras que têm, por causa da escola, tem que ser no mês de junho, é que têm que visitar os miúdos na escola, quer dizer, tudo isso. Eu sei que a SATA não tem poder sobre o rent-a-car. Eu sei que não tem. Mas é um exagero o preço que o rent-a-car está a levar em qualquer uma das ilhas dos Açores. E isso, o preço dos hotéis também, embora tenhamos belíssimos hotéis em todas as ilhas,
também é muitíssimo elevado, torna-se uma viagem muito cara. Quer dizer, associada a tudo isto, será que a SATA, o governo regional, e será que os hotéis estão a pensar certo? Ganhou o dinheiro todo de uma vez? Pois, olha, a semana passada houve a BTL, a Bolsa de Turismo em Lisboa, sim, em que contou com a presença do Presidente do Governo Regional, e uma das intervenções que ele fez e que tenho presente foi que percebi que o Governo Regional estava a fazer de tudo para, que não, para evitar um turismo de massificação nos Açores, que não é de todo saudável. Quanto à questão da prática dos valores das rentacars, e é facto que no verão está muito complicado conseguirmos arranjar carros, mas não consigo opinar muito sobre essa, não é a minha área. Eu compreendo muito bem. A SATA, tendo o seu manancial de aviões sempre só em São Miguel e as outras ilhas dependerem, dizem as más línguas que é uma maneira de canalizar tudo para São Miguel, para desenvolver São Miguel em relação às outras ilhas. E isto faz sentido? Não faz sentido. Nós temos de ter um hub onde concentramos toda a nossa operação e, a partir daquele hub, distribuir o tráfego para as restantes ilhas. Quando nós falamos num hub, estamos a falar num aeroporto que tenha capacidade de receber voos internacionais, como os nossos voos domésticos. Quando digo capacidade, é acessibilidades também. Um voo internacional precisa dos CEF, precisa da alfândega, nem todos os aeroportos nos Açores têm essa capacidade. Nós, nesse momento, estamos a operar em 4 aeroportos, quando eu falo em voos domésticos, do continente para os Açores: Santa Maria, a Horta, a Terceira e Ponta Delgada. E já essa possibilidade já distribui mais também o tráfego pelos Açores. Claro que, a nível dos voos internacionais, neste momento as únicas ilhas que têm capacidade para o receber é a Terceira e Ponta Delgada. Sendo certo que a Terceira já começa a ter uma atuação muito forte nesses voos. Muito bem. Respeitando aos voos internos, tem aviões suficientes para o que existe de imigração fazerem o serviço em todas as ilhas, mesmo aquelas pessoas que têm que fazer o transbordo de São Miguel ou da Terceira para o Pico, Faial, Graciosa, Flores? Neste momento, e com o aumento do avião que tivemos da SATA Açores no ano passado, e que também o reforço que vai existir na SATA Internacional, o número de frequências aumentou, pelo menos por aqui, para o SAMAR, que é o planeamento que nós temos mais recente, para o SAMAR 23, já temos um grande aumento nos voos interilhas e uma grande preocupação no foco das datas que existem os grandes eventos em determinadas ilhas, na Madalena, a Semana da Baleia, as festas da praia também, as São Joaninhas, tudo isso é sempre tido uma atenção e, acima de tudo, possibilidade de criar ligação, ou seja, quando chega o voo da Califórnia à Ponta à Terceira, que chega muito cedo, entre as 6h30 e 7 da manhã, nós temos uma rede à saída da Terceira que permite que os passageiros cheguem no próprio dia à sua ilha. Muito bem. Será que os Açores não têm uma pessoa com capacidade para ser presidente da SATA? Tem que ser sempre um presidente do continente, não tenho nada contra os continentais, é por isso que senão... Eu não consigo responder. Sei que essa administração, e eu falo como estou a falar por mim, transmitiu e fez um trabalho fenomenal. Eu vou usar as palavras do nosso antigo presidente, diga antigo porque deixou de o ser há 2 dias atrás, houve um milagre na SATA, e ele usava muitas vezes esse termo. Quando chegou essa administração à companhia, existia um mal-estar, um desacreditar. Tínhamos vindo de situações muito complicadas, de greves, de equipamentos obsoletos. Chega uma nova administração em que, uns meses, entra um Covid, portanto nada foi fácil, mas chegou um momento em que os funcionários se sentem orgulhosos do trabalho que foi feito, em que a qual agradecemos muito, e que também continuamos muito agradecidos, porque temos uma nova presidente, que já foi também anunciada ontem, a doutora Teresa Gonçalves, que faz parte desse Conselho de Administração, que acredito e falo por mim, que depositamos toda a confiança nela. Qual o futuro da SATA? Não sei. Não é bruxo? Não sou bruxo. Nós acreditamos, era suposto, se não tivesse tido esse problema dos grandes aumentos de combustível,
tudo, nós batemos recordes de passageiros transportados em 2022, novas rotas, como já tive a oportunidade, se avizinham, aumento de capacidade para a América do Norte, aumento de capacidade nos voos interilhas, muita formação para pessoal de voo, para que não existe falhas a nível de disponibilidade de pessoal de cabine. Tudo foi feito, tudo foi melhorado. Temos um call center excelente em Ponta Delgada, que podemos dizer que é um dos melhores call centers que existe em Portugal. Eu acredito que temos tudo para correr bem. Muito bem. Comprar a passagem aqui na agência, aqui no escritório em Turlock, ou numa agência de viagem, há diferença de preço? Nenhuma. Os agentes são os nossos parceiros e é essa a mensagem que eu quero partilhar com todos. Nós não estamos aqui para fazer concorrência aos nossos agentes. Os nossos agentes vendem mais de 40% da receita da SATA vem dos nossos agentes. Portanto, nós temos que os tratar com carinho e nós estamos aqui para nos aproximar das pessoas, dos agentes, da diáspora. Queremos estar presentes. No fundo, é essa a mensagem que queremos transmitir. A SATA está em São Miguel, a sua sede, mas queremos estar presente em todos os locais que estamos a operar. Muito bem. Uma mensagem à comunidade que nos está vendo e ouvindo, aqui, quer na Califórnia, quer na Costa Leste ou, noutra parte, ou em qualquer outra parte. Muito obrigado por nos ter visitado, muito obrigado pela sua presença entre nós. É sempre bem-vindo. Todos nós sabemos receber muito bem as pessoas que nos vêm visitar, tal qual como nos recebem a nós quando vamos às nossas terras de origem ou vamos de visita. O microfone é seu. É verdade, olha, é a segunda vez que cá estou na Califórnia e das duas vezes que cá vim, com essa vez, é sempre um momento inédito. Conhecer as pessoas de cá, isso é muito bem recebido, todas as vezes. Não sou aqui, digo a verdade, eu sinto que mesmo as pessoas que trabalham nessas lojas e depois aquelas pessoas em qual nós nos reunimos, a comunidade, a Casa dos Açores, outras entidades, têm um carinho muito grande por nós e nós sentimos, ou seja, quase que vestem a camisola. Portanto, é nosso dever acarinhar também essas pessoas e por isso é que nós estamos a inaugurar uma loja, para que as pessoas sintam que nós estamos aqui próximo delas e que queremos continuar a estar próximos. Muito obrigado, um bom regresso. Muito obrigado. E sempre que possa, visite-nos. Assim okay? Será. Obrigado. Vamos lá. Ora bem, foi a inauguração da loja de Turlock. Porque exato a mudança de São José para Turlock? Portanto, a mudança de São José para Turlock tem a ver com a concentração da comunidade portuguesa. Neste momento, a maior concentração é, de facto, no Vale de São Joaquim. Turlock foi escolhido porque é uma cidade mais central, em que fica uma distância equiparada a todos os pontos. Podem vir de Sacramento, podem vir de Fresno e Tular e podem vir de São José para aqui. Ficamos centrais. Penso que é o local ideal para a SATA estar aqui para a sua comunidade e para os seus clientes. Muito bem. Perguntei ao Milton e faço-lhe a mesma pergunta a si. Comprar uma passagem aqui no escritório ou comprar uma passagem numa agência de viagem, há diferença de preços? Não. Os preços são publicados iguais para todos. Portanto, não existe preferências. A preferência vai apenas do cliente, que pode comprar connosco ou pode comprar com os nossos parceiros, que são os agentes de viagens, que também são sempre muito bem servidos por eles, mas não existe diferença de preço. Ok, muito bem. Essa é uma pergunta que se faz, se comprar do escritório vai ser mais barato. Afinal ao cabo, o preço é igual e a qualidade do serviço é igual, que é como o Zé está a dizer, precisamente há agentes de viagens que têm famílias há anos, que são seus clientes, e aqui no escritório que é de São José, que é agora no escritório em Turlock, será sempre a mesma coisa. Também perguntei ao Milton sobre o preço alto das passagens. Ele deu uma explicação, claro, mas é isso que acho que a comunidade está um pouco retraída pelos altos preços que a SATA está a praticar daqui para Ponta Delgada, daqui para a Terceira ou para qualquer uma das outras ilhas.
eu posso falar daqui de Oakland, eu vou falar do que é nosso, daqui da nossa Califórnia, que é aqui que a gente está e é aqui que a gente tem lutado para isto trabalhar e funcionar de uma forma melhor do que no passado. Os preços, a gente se olha a economia mundial, tudo está caro, não é? O leite está caro, está tudo caro, até os ovos estão caros. A comunidade fala assim na linguagem comum, não é como a gente fala, tudo está caro, a gasolina. Eu posso dizer que os preços da Califórnia, em comparação com os outros anos, houve um ligeiro aumento, mas não foi um aumento de milhares de dólares. O ano passado, salvo a memória, a gente estava a vender uma média de 1.550 a 1.700 dólares as passagens, e este ano estamos a vender entre 1.650 a 1.900 dólares. Portanto, estamos a falar um aumento de 100, 150 dólares, dependendo das datas que as pessoas viajam também, e também depende da ocupação dos voos que existe. As companhias aéreas funcionam exatamente como outro comércio qualquer, como os hotéis, isso assim, as pessoas marcam um hotel com um valor e daqui a duas semanas, se vão marcar o mesmo hotel, já tem outro valor, não é? Portanto, aquilo vai conforme a procura. Os preços estão a rondar, aqui na Califórnia, estão a rondar esses valores que eu mencionei. A diferença são à volta de 100, 200 dólares, provavelmente. Portanto, tivemos que acompanhar o mercado, veremos o futuro. As pessoas, uns concordam, outros compreendem, outros não compreendem e outros não concordam. É como todas as coisas na vida, todas as opiniões diferentes. A vossa terra, a Praia da Vitória, Zé, vai ter festas este ano. Já está o oficial que vão ter festa. Isso vai mexer também com a SATA, não é verdade? Vai mexer com a SATA, é óbvio que sim. É importantíssimo as festas que acontecem nos Açores, nas ilhas todas, especialmente na nossa terceira, ou na minha terceira, as festas da praia acontecer, ainda bem que acontecem. A comunidade vai para lá, procura as festas, vai mexer mais um pouco, é óbvio que sim, porque há muitas pessoas que gostam muito de ir naquela altura do ano, que é o mês de agosto, e havendo festas é mais uma desculpa para ir. Muito bem. Certo, muitas felicidades, obrigado, e parabéns pelo bom trabalho, quer em São José, quer agora aqui em Turlock, e o microfone é teu. Muito obrigado a vocês, obrigado pela vossa presença, por estarem aqui, e espero que a comunidade fique ainda mais contente, porque até agora o feedback tem sido fantástico. Estamos aqui para eles, o nosso objetivo é esse mesmo, é servir, e eu penso que nada melhor do que estar no coração da Califórnia. Muito bem, muitas felicidades. Obrigado, e até uma próxima. Obrigado. Mas tem cuidado, tu vai preparado para ficar. Vai aos Açores, das Romarias e das Marias sempre a bailar. Vai aos Açores, mas tem cuidado, vai preparado para ficar. Suas ervidas, com tango e trigo, achar.